Está começando mais um Rap Decor. Eu sou Fabiana Visacro e hoje nós vamos conversar sobre sofá. Eu tenho recebido muitos e-mails com dúvidas de que sofá utilizar, aonde colocá-los. E hoje eu vim aqui na Templo Mobiliário para mostrar para vocês alguns modelos de sofá. Vamos conferir? Fica ligado, está começando agora. Então nós vamos começar por um sofá bem limpo, reto, neutro. Olha que ele tá em tom de linho. Tá vendo? Bem retinho. Ele tem as almofadas soltas, mas olha que interessante. É um sofá baixo, ele tem esse espaldar, né? Vamos dizer assim, baixinho. As almofadas são soltas, mas engraçado, porque a gente tem esse costume de pensar em sofá com almofada solta. É sofá gordinho, mais cheio, que traz mais volume pro ambiente? Não. Esse, tá vendo que é um sofá bem firme? 60, olha, não é aquele sofá que te joga lá para baixo. E uma coisa muito bacana que eu acho nesse sofá, olha a lateral dele. E aqui, então, a gente observa que um espaço foi feito em madeira de demolição, a outra parte superior e laterais com vidro. Essa composição é legal, né? De madeira, que é um elemento mais pesado, mesclado com vidro, que é leve, essa transparência, né? Então a gente consegue apoiar algumas coisas ali e ainda no nicho colocar livros, revistas, enfim. A gente consegue trabalhar muito bem e compor uma sala, né? Então, aqui eu quero mostrar para vocês um outro modelo de sofá. Olha o pé desse sofá, que charme! É um sofá, é um pezinho em madeira, ele é limpo, né? Mas ele tem algumas angulações. Gente, isso parece detalhe, mas faz toda a diferença. Esse sofá, ele também tem almofadas soltas. Olha o encosto dele. Esse daqui já é mais gordinho que o outro, viram? Mas o interessante, olha só. O interessante é que ele também possui um braço larguinho, né? Você pode apoiar aqui aquela bandejinha flexível para copos e outras coisas mais. E uma outra coisa, ele não é um sofá tão profundo. Olha, ele se encaixa bem em qualquer tipo de sala. Um outro detalhe, vocês viram que ele tem um braço apenas em uma das laterais? Essa lateral é livre. E olha que interessante, você pode colocar um puff no centro, né? Você trabalha com dois sofás laterais com um puff no centro, e isso é muito indicado para aquelas salas onde você tem mais um outro espaço, mais um outro ambiente atrás do sofá. Você vai manter uma conversação, você não está de costas para ninguém, está todo mundo interagindo, né? E muito bem, porque aqui você tem pessoas viradas para um determinado ambiente, elas podem estar tanto focadas na conversa desse espaço de cá quanto atrás. Esse é um sofá que mescla materiais. São três materiais e olha como ficou harmonioso. É um sofá fabricado aqui no Brasil, mas linhas italianas. Olha só, o tecido do sofá e das almofadas em linho, super gostoso o toque. As extremidades desse sofá em couro. Olha só como fica sofisticado esse trabalho em couro das laterais e das extremidades. E aqui no pé a gente encontra o aço, olha o pezinho dele. É um pezinho muito fino, mas que tem uma certa angulação, olha só. E é em aço, parece madeira, né, a gente olhando assim. Mas então nós mesclamos aqui o aço, o couro e o linho. E na verdade, você pode fazer as combinações que tiverem mais adequadas ao seu espaço. Agora a gente tem um outro aqui, que é um sofá. É um sofá retrátil. E as pessoas sempre me perguntam, Fabiana, o sofá retrátil eu posso usar em algum outro local, a não ser um espaço reservado para TV? Pode, mas o que acontece é que geralmente o sofá retrátil, ele tem uma profundidade maior. Ele, na maioria das vezes, é de mola, então é um pouquinho mais fofo. Olha só, ele tem essas almofadas mais gordinhas, justamente para dar um conforto maior, um acolhimento. O sofá, ele, a sensação é que ele tá te abraçando, né? Uma outra coisa que eu adoro, olha isso aqui, gente. Você clica
sobe uma série de tomadas. Quem é que não gosta de carregar um celular, de falar ali enquanto está sentadinho no sofá, curtindo um filme, às vezes precisa, né, agilizar alguma coisa? O carregador do celular pode ficar aqui nesse cantinho. E esse é um espaço onde a gente tem aqui, olha só, a abertura do sofá. Então, o que que acontece? Você aciona, levanta e impulsiona o sofá para frente. Você tem esse sofá retrátil. E da mesma forma, aqui ele está num veludo, mas você também pode escolher o tecido que vai ficar mais adequado para o seu espaço. Pessoal, o Happy Decor de hoje fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. E eu aproveito para fazer um convite a todos vocês a conhecerem, se inscreverem no meu canal no YouTube com dicas de decoração toda semana, Fabiana Visacro. Espero vocês, vai ser bom ver vocês por lá. Tchau, tchau! Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se e, se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.